Olá a todos. Iniciaremos agora a aula 5, que tratará de análise de pacotes no Mentors. A ideia é pegarmos aleatoriamente, escolhermos alguns pacotes que estão esperando por sponsors e analisarmos a situação desses pacotes como se fôssemos sponsor. Eu vou mostrar então agora o outro lado da moeda, né? Eu vou trabalhar como sponsor realmente. Bom, os pacotes que estão esperando por um sponsor, eles serão encontrados no bug Sponsorship Requests. Então a gente pode ir em bugs, .debian.org, está aqui, e procurar aqui pelo pacote Sponsorship Requests. Então, esses são os pacotes que estão esperando por sponsors, tá? Existem algumas categorias, como tem aqui, por exemplo, wishlist, tem normal, importante. E quando você precisar de um sponsor, justamente você vai enviar para o site Mentors o seu pacote e vai criar um bug. Para o pseudo-pacote, né, um pacote falso, ele não existe na verdade, que se chama Sponsorship Requests. Lá no próprio site Mentors, o mentors.debian.net, quando você colocar o seu pacote lá, ele já vai criar um roteiro para você. Então eu vou entrar aqui em meus pacotes, eu tenho alguns lá que eu uso como área de depósito às vezes, né, então esse aqui, por exemplo, é um pacote que eu estou adotando. E se eu clicar nesse pacote, aqui estão as características dele, e uma das coisas que nós vamos ver aqui do lado de versão é um RFS template. RFS é Request for Sponsor. Então, aqui já é um template para você pedir um sponsor. Então, ele já te dá aqui a seguinte situação, ó. O nome do pacote é ZVBI e ele vai sair do meu e-mail. Vai para submit@bugsdebian.org, o assunto vai ser esse aqui. E aqui ele já dá a dica, ó, colocar ITP, ITA, RC ou NMU entre os colchetes, depois do nome do pacote. Geralmente a gente coloca um traço, traço, o que que o pacote faz, é bom colocar isso para que potenciais sponsors possam olhar para o seu pacote e dizer, ah, isso aqui é legal, vou dar uma olhada e vou ajudar quem está precisando. A severidade será normal para um pacote que já existe no Debian. Se for um pacote que está sanando um bug RC, que é o Release Critical, o que é Release Critical? Ele tem alguma coisa que não permite que o pacote que atualmente está no Unstable passe para o testing. Ou ele já passou e foi removido do testing por causa desse problema grave. Por exemplo, ele não está construindo direito, ou ele está ferindo a política Debian. Tudo isso vai gerar bug RC. Nesse caso, se você está corrigindo um bug RC, o seu pacote vai ser do tipo importante. Se o pacote é novo, ele vai ser do tipo wishlist. E se ele já existe no Debian, como eu já falei, e não é RC, você está adotando ou você está fazendo uma revisão Debian num pacote que já é seu, aí ele será normal. E aqui é o texto que você vai escrever. Basicamente, você pode utilizar a ferramenta Report Bug para mandar o seu RFS, né? Eu vou demonstrar aqui rapidamente como é que a gente pode fazer isso. Então, como usuário comum, você vai usar o Report Bug. Se você não tiver ele instalado, você pode fazer, no meu caso eu já tenho, mas só para demonstrar, você pode fazer um apt-get install Report Bug. No meu caso já está instalado, ele vai dar OK. Bom, você vai usar report bug menos B. Inicialmente, se é a primeira vez que você está usando, ele vai fazer algumas perguntas. Então, qual é o seu conhecimento sobre o report bug? Eu sugiro que vocês sempre coloquem em standard. Então é o número 2. Aí ele está perguntando se você quer um report bug do tipo gráfico ou do tipo interface texto, né? Eu prefiro texto. 1.
E aqui ele te pergunta se você tem um contato direto com a internet, se você tem acesso direto à internet. Então, yes, já está marcado com maiúsculo, então o default só da Enter que vai funcionar. Aqui ele está perguntando o nome real, geralmente a gente coloca o nosso nome todo. O seu e-mail que você vai usar. E aqui ele está perguntando se você tem um servidor de e-mail local. O normal é responder que não. Respondam que não. Aí ele está perguntando qual servidor de e-mail você quer utilizar para enviar seus bugs. Usem o seguinte: reportbug.debian.org:587, que é a porta. E aí vocês vão fazer contato direto com o servidor de bugs do Debian, que tem uma porta de recebimento, e vão usá-lo para enviar o bug. Aqui ele está perguntando se a gente precisa de um username para fazer a autenticação lá no servidor. Não. Então é só dar Enter. Ele está perguntando se a gente deseja conexão criptografada. Não há necessidade de mandar bugs com conexão criptografada. Então o default já é o N maiúsculo, que é não, é só dar Enter. Nós também não temos proxy, no caso seria um proxy SMTP ou coisa parecida, então é só dar Enter. E aqui ele está dizendo que se você quiser reconfigurar o report bug, é só você fazer um report bug --- configure, que aí você vai ter a chance de reconfigurá-lo de novo, tá? Todas essas configurações que nós fizemos serão gravadas dentro do arquivo oculto, começando com ponto, então, reportbug.rc. Então, todas as configurações estarão aqui. Você pode mexer aqui direto se você quiser alterar a configuração, ou deletar esse arquivo e ele vai pedir a configuração de novo, ou iniciar com reportbug --- configure. Tanto faz. Bom, uma vez configurado, agora sim a gente pode fazer um reportbug --b. E aí ele está perguntando o seguinte: qual o nome do pacote contra o qual você quer disparar um bug? Então será o Sponsorship Requests. E aí ele diz que não tem nenhum pacote com esse nome instalado. Se você quer que ele procure um similar, coloque que não. E aí ele está perguntando a versão do pacote. Não tem versão porque é um pacote, é um pseudopacote, né? Só para a gente poder interagir com o Debian. Só dá Enter. E agora ele está pedindo um brief do problema, né? Uma descrição do problema, uma descrição curta. É justamente isso que você vai poder pegar daqui. A descrição vai ser exatamente isso daqui, ó. Request for sponsor. E no meu caso, o pacote já existe no Debian, eu estou adotando, ele vai entrar com ITA, né? Então a gente pega ele aqui, copia, RFS, o nome barra versão. Colocamos lá. Só que geralmente a gente coloca traço, traço, e o que esse pacote faz, a descrição curta, a gente pode pegar aqui mesmo. Então, ele gera aqui mais de um binário, né? Só que o básico é isso daqui, né? O básico é isso daqui. Ou esse daqui. Tanto faz. Não vai entrar common files, development, essa coisa toda. Podemos usar esse aqui, ó. Pronto. Copiar. Vamos colocar aqui. E depois, nesse caso eu estou adotando ITA. ITA é Intent to Adoption, né? Então a intenção de adotar. Ele é do tipo normal. Então já está como default aqui o normal, é só dar o Enter. Ele não afeta Debian Installer, IPv6, nem nada disso. Não é um patch, então é só dar None. E aí nós vamos cair aqui num template, que é o do pacote Sponsorship Requests. Aqui ele está fazendo um breve relato do que você deve colocar num bug, né? Mas a gente já tem ali o conteúdo que a gente deve colocar. Também não interessa qual é a nossa arquitetura, qual é o nosso sistema operacional. Aliás, por falar nisso, hoje é 2 de maio de 2015, sábado, e no sábado passado o Debian 8 estável foi lançado. Então nós já estamos trabalhando com
com o Debian.js, que isso fique registrado até para quem assistir esse vídeo bem no futuro. Hoje em dia estamos trabalhando com Debian.js Stable há uma semana. Então, nesse caso aqui, nós vamos entrar aqui com F8 no MCEdit para tirar a arquitetura, etc. E vamos copiar esse texto aqui, dev mentors, tal, até aqui embaixo. Vamos copiar, colocar aqui dentro, enter final. E aí nós vamos ter aqui, ó, prezados mentores, eu estou procurando por um sponsor para o meu pacote ZVBI, pacote. Aí você coloca aqui, tá aqui o nome dele, a versão. Aqui você vai colocar quem é o autor, a URL, a licença, a seção dele. No caso, tá como devel, mas você pode colocar a seção que mais se adequa ao binário principal, tá? Ou botar várias seções, devel, vírgula não sei o que, vírgula não sei o que. Ele constrói esses binários aqui. E para acessar informações sobre esse pacote, você pode ir nessa URL aqui. Alternativamente, você pode fazer download com dget-x. E presta atenção, que aqui ele coloca um template, ó. Para mais informações sobre Hilo, é o template dele, podem ser obtidas no site tal. Só que aqui, caso você tenha informações relevantes mesmo, que tem que olhar no site, por exemplo, figuras mostrando organogramas, mostrando como ele funciona e tudo mais. Se não tem nada importante aqui, você tira essa linha. Alterações desde o último upload. Se é, por exemplo, um pacote novo que não existe no Debian, isso aqui não vai existir, né? Mas no meu caso, eu estou adotando, aí eu boto aqui o changelog de tudo que eu fiz. E aí vem aqui a minha assinatura, você salva e sai. Ele vai pedir para enviar, você dá o yes, ele vai enviar seu bug e vai entrar lá no sponsorship requests. No caso, eu não vou enviar, então eu vou dar quit, que é o quê? Porque eu já não, eu no caso não preciso de sponsor. Então é dessa forma que você faz o pedido de um sponsor depois que você já colocou o pacote lá no Mentos, fez o upload para o Mentos, né? Se inscreve no Mentos e faz deput Mentos e Mentos, né? E o teu blá, não sei o que lá, 2.1 traço 2, tal, ponto changes. Aqui vai continuar o nome aqui, né, até chegar no changes. Então você vai enviar o changes para o Mentos, tá? Ok. É assim que a coisa funciona. Vamos lá no Mentos então. Aliás, no bug sponsorship requests, e vocês vão ver que tem aqui bugs importantes, então ele está fechando RCs, né? Bugs normais, em princípio aqui ele está adotando, ou ele está enviando uma nova revisão de um pacote que já é dele, ou coisa similar. Notem que tem um RC aqui no meio do caminho, tem que ver se isso aqui realmente é um bug RC. Se for, ele tem que vir aqui para cima, mas o wishlist é para pacotes novos, então são todos os ITPs, tá? ITA e upload de um pacote que já é seu, já existe no Debian aqui. E aqui fecham os RCs. Esse RC aqui a gente teria que ver do que se trata. Então ele está procurando aqui um sponsor, né? E aqui ele está colocando o changelog dele. E realmente eu não vejo nenhum RC aqui. Não vejo nenhuma característica de RC, né? Release Critical. Porque geralmente, inclusive, um RC, ele vai geralmente fechar um bug, alguma coisa assim, né? Bom, teria que entrar em contato aqui.
para ver, já teve aqui um outro desenvolvedor, né, o Tobias Frost, que ele já entrou em contato para saber o que está acontecendo, e a gente teria que entrar em contato também para perguntar o que está acontecendo. Para entrar em contato, uma vez que esse aqui é o número do bug, é só você escrever para o número do bug, arroba bugs.debian.org, que aí o que vai acontecer? O seu pedido, o seu questionamento vai ser enviado para o bug, vai entrar lá na thread do bug, né? E vai ser enviado também para o dono do bug, quem criou o bug pedindo um RFS. Então, é assim que a gente interage com o bug. Essa é uma das formas de interagir, né? Ok. Continuando então, voltamos aqui, fechar isso aqui. Vamos ver aqui, escolher aleatoriamente algum pacote e vamos ver aqui o que está acontecendo com esse pacote. Vou começar aqui pelo ITP, que é o wishlist. Vamos ver aqui escolher algum pacote e ver alguma característica. Eu já estou vendo aqui uma coisa que é interessante mostrar para vocês. Esse pacote aqui, ó, ele tá sem a descrição dele. Isso aqui fica ruim para quem está analisando o ITP, né? Então tem como você trocar essa descrição aqui, tá? O pacote não é meu, mas a gente pode interagir com o pacote. Desculpa, o bug não é meu, mas a gente pode interagir com o servidor de bugs, tá? Como é que ficaria? Entrando nele aqui. Mas vamos ver que aqui tem a descrição dele, tá? E lá no RFS não tem, é porque esse aqui é o ITP. O que a gente pode fazer? A gente pode fazer o seguinte: a gente pode abrir o nosso e-mail, só que aqui eu vou trocar o título do RFS. E para isso não pode usar Gmail, Yahoo, só para esse tipo de operação, pelo seguinte. O Gmail e o Yahoo costumam quebrar linhas quando chega na coluna 80. E aí o que vai acontecer? Se nós fizermos uma troca de título e mandarmos com uma linha quebrada, onde quebrar a linha, né, vai acabar o comando de troca de título. E aí o título vai ficar incompleto. Geralmente a gente usa um programa de e-mail externo. No meu caso eu uso o Silfid, que é esse pacote aqui, ó, um programa muito bom. Desculpa aqui, tá? Esse programa eu na verdade uso o Gmail, né? Então eu configuro ele para usar o IMAP do meu Gmail, tá? É só você pedir para criar uma nova conta que ele já vai perguntar aqui o que tipo de conta você quer? POP3, IMAP, POP3 do Gmail, IMAP 4 do Gmail. Você escolhe a IMAP 4 do Gmail, se você usa Gmail, lógico. E ele já vai fazer uma configuração aqui com poucos passos do Gmail para você usar junto com ele aqui como IMAP, tá? Então, no caso, eu vou fazer o seguinte. Eu vou escrever um e-mail, tá? Para control, arroba bugs, está até aqui já, ponto debian.org. Control, arroba bugs, ponto debian.org. Não precisa de assunto, nós vamos dar comandos no servidor de bugs. Então o comando que a gente vai dar é retitle. E aí eu vou pegar agora o número do bug, o ticket. Vou colocar aqui. E agora eu vou pegar a descrição dele. Tá aqui. E a descrição curta dele aqui, ó. Nem precisa copiar, né? A gente já iluminou. E aí essa descrição eu vou colocar aqui, ó. Pronto. Então ficou o nome dele, traço, traço, o que ele faz, ITP. Já tem um erro aqui que não se começa a descrição curta com artigo. Então, vamos tirar isso aqui. Tá?
Com isso, nós estamos pedindo para o servidor para que ele troque o título desse bug. E para encerrar os nossos comandos, nós colocamos aqui thanks. Quando o servidor ver a palavra thanks, ele sabe que ele não deve executar nada que tiver além disso. Tá? Então a gente poderia até colocar aqui um CC para uma determinada pessoa e escrever um texto aqui embaixo, que o control ia processar esse início aqui, tem que estar sempre no início, e no thanks ele parava e aí o texto continuava e não dava nenhum problema. Tá? Então eu vou enviar isso aqui, e daqui a pouco, ele está pedindo a senha lá do meu Gmail. Enviou, tá? E daqui a pouco vai chegar aqui no meu e-mail, eu estou com uma outra tela aqui com o Gmail aberto monitorando, uma mensagem do servidor dizendo que meus comandos foram processados e quando isso acontecer, esse título aqui vai mudar. Vocês vão ver, eu vou mostrar já já. Como é que vocês ficam sabendo dessas possibilidades de manipulação do servidor de bugs? Vocês vão em bugs.debian.org. E aí, vocês têm aqui informações de como manipular bugs por e-mail, tá? E tem o cartão de referência também. Se vocês clicarem nesse primeiro aqui, vocês vão ter aqui uma série de comandos que vocês podem usar. Eu usei o retitle. E aqui ele vai te explicar, ó, retitle, número do bug, novo título. Ele vai te explicar o que faz. Então, você pode mudar a severidade, você pode fazer uma série de coisas com bug, tá? Daqui a pouco o que eu fiz aqui vai acontecer, eu vou mostrar para vocês. Vou deixar até a aba aberta aqui e vou passar, vou pedir aqui uma outra tela para o Sponsorship Requests, para aquela tela ficar aberta e a gente ver o que vai acontecer. Vamos ver aqui, como isso aqui é uma library é uma coisa um pouquinho mais avançada no empacotamento. Eu quero ver um pacote mais simples, tá? Vou tentar pegar algum aqui pelo nome. Vamos pegar esse H2N2 Flack, que também não tem a descrição dele. Eu não vou mudar, só mudei aquele para mostrar para vocês como é que se faz. Mas quem tiver tempo e quiser ajudar, pode colocar os nomes aqui, porque isso é útil para quem está fazendo uma análise de um pacote, tá? Bom, primeira coisa que o sponsor faz é o seguinte, vou abrir aqui em outra aba, ele vai lá no Mentos ver qual é a situação do pacote, porque o Mentos dá uma radiografia do pacote, né? Então a gente clica aqui no Mentos, tá? Ele vai falar aqui o que que faz, é uma linha de comando, que tudo bem, isso aqui já tinha lá no bug, mas no RFS, mas aqui a gente vê melhor, command line para converter, olha aqui como é que ficou a descrição dele, está cortada. E isso vem lá de dentro do pacote, tá? Vamos ver o que está acontecendo. De cara, um sponsor vem aqui nos lintons, ó, e clica aqui. E aí vocês vão ver que já tem alguns problemas aqui, tá? Bom, vamos baixar para vermos como é que está a situação desse pacote. Vamos lá. A primeira coisa que a gente faz é uma organização, vocês devem lembrar que a gente colocou lá na raiz o PKG para um monte de coisas, né? Para o CX, para o Pac-Man, JP2A, Hello Galaxy. Agora que eu vou atuar como sponsor, geralmente a gente faz um mkdir/sponsor. Eu já tenho aqui um QA que eu utilizei uma vez, né? Numa das aulas anteriores, agora eu vou colocar sponsor. Então eu entro lá no sponsor e faço um dget menos u em cima do dsc. Ok. Tá aqui, vamos entrar no pacote. E agora a gente já tem um panorama do pacote. Bom, uma das coisas que o sponsor faz aqui nesse momento é verificar se a situação desse pacote condiz
com o que o autor do bug falou. Só fazendo uma pequena pausa, já chegou aqui no meu e-mail, no Gmail, né? Uma mensagem dizendo que os comandos que eu enviei foram processados. Então, voltando aqui, vamos ver como é que ficou. A situação aqui era essa, e eu vou mandar fazer aqui um refresh. E aí já temos aqui o título. Se a gente vier aqui na relação, pode ser que já tenha sido trocado aqui na relação, às vezes demora um pouco mais, uma meia hora, mas pode ser que já tenha sido trocado aqui. Vou dar um F5 aqui, vamos ver o que acontece aqui. Então, vocês vejam que a situação aqui já foi mudada e fica dito lá dentro do bug quem fez essa ação, tá? Então fica marcado aqui, ó. Foi alterado o título, né, do bug para esse daqui, né? Originalmente era esse daqui. E o request foi feito por Heriberto Mota, heriberto@debian.org, tá? Para o controle de bugs. Logicamente que se você fizer o que não deve, muitas até automaticamente você vai ser banido pelo sistema. Mas efetivamente a gente tem como desfazer alguma coisa que foi feita errado. Se você fizer errado sem querer, não tem problema. Mas alguém que queira fazer algo que não deve, realmente vai ser banido. E tem como desfazer o que foi feito errado, né? É só, por exemplo, ficou errado o texto, faz de novo, manda de novo um retitle, né? Bom, voltando, ele colocou esse pacote como ITP. Então esse pacote não pode existir no Debian e ele tem que ser o dono do ITP, essa coisa toda. Então vamos ver. Ele é o Gunter, o nome dele aqui é meio complicado, mas é o Gunter, né? E primeira coisa que nós vamos olhar é dentro da jaula seed, depois de fazer um apt-get update para atualizar a relação de pacotes, né? Nós vamos fazer aqui um apt-cache search e o nome do pacote. Ele não pode aparecer porque ele ainda não existe no Debian. Ok. Agora nós vamos fazer um WNPP check para ver o ITP. Não apareceu um ITP. Vamos até tirar um pedaço do nome para ver. Não apareceu um ITP. Esse pacote, então, dá para ver até aqui mesmo na interface, ele não tem ITP. Então, o dono do pacote disse lá que é um ITP, mas ele não criou um bug ITP, tá? Uma coisa também que a gente sempre faz é dar uma olhada aqui no bug para ver se tem um comentário de alguém. Isso aqui é essencial. Porque, inclusive, alguém já pode estar tratando esse pacote, né? Não tem o um comentário de ninguém. Tá? E esse pacote então está sem ITP, ok? Vamos confirmar isso lá dentro do código-fonte dele. Vamos fazer um mcedit aqui no Debian, changelog, e vocês veem que ele colocou initial upload, mas não colocou um ITP. Ou seja, além dele não gerar um ITP, ele também não colocou um número aqui. Bom, o que fazer nesse momento? Primeira coisa é alertar. Você deve alertar a essa pessoa de que ela deve prover um número de ITP, né? Então, a gente faz o seguinte, ó. A gente pega o bug dele. Tá aqui o bug dele. Vou pegar aqui e escrever, né? Eu vou escrever para o bug arroba bugs.debian.com
.org, tá? Vou botar o número do bug aqui dentro. Em cópia, eu vou mandar para ele. Copiar. E aí, como assunto, a gente coloca isso aqui, ó, o título do bug dele. A gente bota assim, ó, re2. E o título do bug dele. Bom, eu vou botar cópia também para o control. Por quê? Porque eu quero tirar esse pacote, ele não está atendendo algumas condições para ser enviado para o Debian, tá? Então, o que eu quero fazer? Eu quero tirá-lo daqui da lista wishlist não classificada e colocar na wishlist more info, more information, tá? More information needed. Eu quero passar ele para cá. E para isso eu vou dar um comando adicionando a tag more info e automaticamente ele vai passar daqui de cima aqui para baixo. Então ficará assim, ó. Vou colocar aqui tags 782982 more info, tá? Posso colocar assim também, adicionando ou tirando. Como não existe, isso aqui já vai adicionar. E aí eu estou mandando para o bug, para ele e para o control. Eu tenho que dizer para o control que é para processar só isso. Tá, então eu boto aqui thanks. E aí o control não processa mais. E aqui eu coloco a mensagem para ele. Vou botar aqui. Assim que eu terminar de escrever, eu volto. Eu vou quebrar aqui a filmagem e quando tiver o texto pronto eu volto. Então, aqui está o nosso e-mail, né, para ele. Então, vai ser adicionada a tag more info, vai parar de processar para o control. É que eu estou dizendo que se ele quer enviar um pacote para o Debian, ele deve inserir um número ITP no Debian changelog. Então, estou pedindo para ele, por favor, crie, né, um bug ITP. Veja mais detalhes aqui, botou o endereço de onde ele pode ver mais detalhes e pronto. Eu não vou enviar esse e-mail ainda, porque de repente tem. A gente ainda nem viu o pacote dele, né? Como eu vou dar uma olhada junto aqui com vocês, tem mais alguma coisa que a gente pode colocar para ajudá-lo, né? Então, voltando aqui ao pacote dele, vamos dar uma olhada. No código do upstream, uma olhada rápida. Vocês podem ver que ele usa AutoTools, tem aqui o configure assail makefile am. Então aqui é um caso clássico de se utilizar o dhautoreconf. Se ele não estiver utilizando, é uma coisa que eu já pediria, por favor, utilize dhautoreconf, né? Porque você está empacotando algo que está em cima de AutoTools. Vamos entrar no diretório Debian e ver o que tem lá dentro. Changelog nós já vimos. Vamos ver aqui o compat. 7. Então ele está usando o DebHelper 7, devia estar usando 9. Já dá para ver que esse pacote, pela primeira aparência dele, já não está um pacote muito legal. Muitos ajustes são necessários, etc. Tá? Vamos ver o control. Ele aqui está usando a política 396, mas está usando DebHelper 7, está errado, tem que ser o 9. E aqui ele colocou que depende de AutoMake 1.7, 1.8, 1.9. Está dependendo de várias versões de AutoMake, GCC, Make, isso aqui já está errado. Porque quando você instala alguma coisa de AutoTools, né, por exemplo, AutoMake depende de AutoConf, tudo isso vai depender de GCC, de Make, essa coisa toda. Então já está errado. Aliás, quando a gente coloca aqui que depende do dhautoreconf, que é o ideal para esse tipo de pacote, ele já depende de AutoMake, o dhautoreconf, né, já depende de AutoMake, AutoConf, essa coisa toda.
E ele tá botando Python aqui também, até onde eu vi rapidamente, não tem nada de Python no código do upstream, né? E aqui tá o problema, que a gente viu lá na descrição dele, que ele fez uma descrição longa, não tem curta. Ele começou a longa aqui na descrição e olha lá, lá ele continua, ó. Lá ele continua. Então, muito erro aqui no control. Ele realmente não tem quase nenhuma noção de empacotamento, ao que se pode ver, né? Tá tentando, tá se aventurando. Por isso também que existe o Mentor. Se a pessoa é meio aventureira, tá tudo bagunçado, esse aqui é um peça um pacote, mas ela tem boa vontade, dá pra gente ajudar e a pessoa chegar lá. Tá? O problema é quando a gente vai ajudar e a pessoa, desculpem o termo, mas a pessoa é desleixada. Aí a gente perde muito tempo, porque você fala 30 vezes a mesma coisa, a pessoa não faz, ou não quer fazer, ou não entende e tal. Mas mesmo o pacote estando assim, ele demonstrando que tem boa vontade, que quer acertar, a gente pode ajudar. Bom, só olhando de novo o upstream. Sim, numa rápida olhada, eu não vejo nada de Python aqui. Então tem coisa muito errada aí nesse pacote. Ele está perdido. Vamos ver o copyright. Copyright deve estar pior ainda, né? Olha, ele não segue os padrões, não tem aqui files deb asterisco, a não ser que ele seja o upstream. Mesmo assim, a gente tem que ter na cabeça uma coisa: digamos que você faça um programa e vai empacotar esse programa. O cara que faz o programa é um, o que empacota é outro. Às vezes, o cara que fez o programa fez um programa com copyright 2014, 2015. Aí empacota 2015. Aí lá em 2016, detecta um problema no pacote. O que acontece? O programa fica com 2014, 2015, o empacotamento fica com 2015, 2016. São coisas distintas. Então existe o copyright do upstream e o copyright do empacotamento, mesmo que seja a mesma pessoa que esteja fazendo. Ah, ele colocou que está no Launchpad isso aqui. Ah, vamos dar uma olhada nisso. Tá aqui o nome do cara que é o upstream, Peter Paul, alguma coisa assim. Se a gente. Ah, mas ele fala em chaves SSH, tá Gunter também. Se a gente der uma olhada lá no código-fonte, lá no autor mesmo, ele. Vamos ver aqui se em authors tem alguma coisa. Realmente ele é o upstream, mas ele não pode fazer isso então. Ele tem que colocar um copyright direito. Já fica mais fácil de interagir com essa pessoa, porque ela está tentando colocar no Debian um trabalho dela mesma, então ela tem o máximo interesse, com certeza, em fazer direito. Assim espero. Ao que parece, fica mais fácil de interagir. Se a gente der uma olhada no format. Esse format não tem nada, não serve para nada. Dentro do source tem que ter um format também, né? Então ele deixou um lixo aqui. Ele deve ter tentado fazer esse format do source aqui. Tá, ok. Roles. Cheio de lixo. Compilando com Python 2. Construindo com Python 2. Estranho isso. E não tem watch. Tem que ter, né? Fazer um debug aqui para ver o que acontece. Precisa de algumas dependências para construir, que foi aqui as que ele listou, né? Então, vamos acreditar nele, vamos instalar. Vamos ver o que acontece.
Agora que ele é upstream, talvez apareça alguma coisa de Python aí no meio do caminho, a gente teria que procurar, né? Vejam que eu estou fazendo uma primeira análise, já encontrei uma série de erros, eu já vou retornar um e-mail para ele, na verdade, dizendo, ó, você tem que fazer tal coisa, tal coisa, tal coisa está errada, eu não vou nem entrar, pelo menos aqui no vídeo, em detalhes sobre o Debian Copyright de checar cada arquivo. Eu posso dar uma passada rápida de olho, mas aqui nós já estamos vendo que o pacote está com uma série de problemas, tá? O tempo que se perde fazendo a ação de sponsor é muito grande. Você tem que escrever muito texto, explicar muita coisa, muitas coisas para as pessoas, e provavelmente esse pacote dele vai vir e voltar do Mentors umas 3 vezes ainda para ficar bom, porque na próxima vez que vier vai ter coisa errada, na próxima ainda vai ter coisa pendente. É o normal, tá? Vamos fazer aqui, ó, tá compilando. Bom, já tivemos um erro aqui, o programa não constrói. Em consequência, ele não usou Call Builder para testar a construção do programa, então também já vamos voltar para ele no e-mail dizendo: você tem que usar Call Builder ou PBuilder, que é um outro método, para testar o seu pacote, porque ele não está construindo e está dando o seguinte erro. Aqui, provavelmente, ele está procurando esse getText para fazer o include e não encontra. Então, isso daí é uma coisa que ele, como upstream e também como empacotador, vai ter que resolver, tá? Bom, eu não vou mandar o e-mail, porque depois que eu terminar de gravar a aula, eu vou colocar todos esses detalhes no e-mail e mandar de volta para ele. Vai ficar aqui, eu vou salvar como rascunho e depois eu retorno e envio para ele. Bom, ok, essa foi a nossa primeira experiência mostrando como atua um sponsor, né? Vamos ver se a gente escolhe um outro aqui, aleatoriamente também. Então, vamos pegar aqui o Sponsorship Requests, dá para voltar aqui. Eu gostaria de pegar algo que seja bem simples. Eu teria que. O que nós pegamos agora foi esse, né? Teria que pegar pelo nome aqui, algo que pareça simples, talvez esse Lift aqui. Vamos ver esse daqui. Tá. Lift, tá como ITP. Vamos dar uma verificada na situação dele. Apt-cache. Aliás, deixa eu ir lá para sponsor, que fica menor que o prompt, é mais fácil visualizar. Apt-cache search lift. Bom, veio um monte de coisas que tem lift, né? Só que eu quero um pipegraph lift no início da linha. Não teve nada. Tá? Não teve nada. Então vamos fazer um WNPP check lift. Temos um ITP. O ITP 781189. Vamos ver se aqui fala dele. Vamos dar uma olhada nesse ITP. Vamos ver o RFS dele, se tem algum comentário. Não tem. Agora vamos olhar o ITP. Não tem nada. Tá. Ok. Bom, essa é a primeira checagem, não está no Debian. Então agora nós vamos pegar aqui. Vamos dar uma olhada no Mentors. Essa olhada no Mentors é fator de decisão para muito sponsor. Inclusive para mim, volta e meia, eu estou sem tempo, mas quero ajudar alguém. E olha lá. Pacote está sem lintians, nenhum lintian. Isso é fator de decisão. Opa, pacote simples, fácil, bem feito. Não é que ele seja banal, tenha pouco arquivo. Ele pode ter milhões de arquivos dentro do diretório Debian, mas a primeira impressão que passa é que ele não vai te dar tanto problema, dá para fazer uma análise rápida. E olha que ele está fechando o bug 781189, que é justamente o ITP. Parece ser um bom pacote. Vamos copiar aqui o link, né, aliás.
e vamos dar uma olhada nele. Ok, tá ele aí, vamos entrar. Lift. Podemos ver aí o... Ele é Python, porque tem um setup py aqui. Tá. Tem um diretório bin ali, vamos ver o que tem nesse bin. Um lift ali. Vamos entrar no Debian. Vamos dar uma olhada. Ok. Changelog. Então, vai para unstable, initial release, close 78189, certinho, está aqui o contato dele. Foi feito em 25 de março de 2015 esse pacote. Pelo menos ele começou a fazer, ele pode ter feito o upload um mês depois, né? Tem que ver aqui de quando é o RFS dele. 26 de março. Então tá, é dessa época. É da época ainda que o Debian estava congelado para lançamento. E aí ele é lift, devel, tem que ver se ele é alguma coisa de desenvolvimento ou se ele é uma library. É um framework, então é de desenvolvimento. Optional. DebHelper 9. Ele é para Python 3. É, em princípio, então, não, ao que parece, não serve para Python 2, né? Standard version está ok, home page está ok, ele gera o pacote lift, arquitetura é all, porque é Python, depende, tem o Python 3 dependes aqui, descrição, integração, ok. Tá bom, tá antes da coluna 80. Tá, aqui ele está fazendo um uma descrição, depois, antes do upload, talvez seja uma boa ideia ler com mais calma essa descrição, para ver se não tem nada muito errado ali, mas continuando, a gente não viu o compat, né? Pelo menos eu acho que não vimos, 9, ok, copyright, vou pegar um menos B aqui que foi mais fácil visualizar, então, ele está entrando aqui como upstream. E olha lá. Ele entra também como empacotador. E isso é o correto. Aqui uma coisa que eu pediria para ele fazer é tirar a GPL2 daqui e colocar só no final do texto aqui. Não precisa repetir aqui e aqui. Tá? Então ele poderia fazer, por exemplo, isso aqui. Ó. Já que é GPL2+, 2 plus, ele tira aqui. Fica só a licença GPL2 e aqui, ó, ele copia isso aqui. Pronto. Então fica aqui o copyright, GPL2, Debian, GPL2 é GPL2. Fica muito mais fácil de se ler isso aqui, né? Vamos aproveitar que o pacote está indo certinho, parece simples. Vamos dar uma conferida nesse copyright. Vamos fazer aquele grep. Tá? Tá aí o egrep. Ele é curto. Então vamos lá. Bin lift. Tem aqui, ó, 2014-2015. E ele tá dizendo que é versão 2 da GPL ou mais, tá? Qualquer versão posterior. OK, bin lift, tudo bem. O copy é a própria GPL, né? Doc. Ele tem aqui um copyright GPL 2 plus. Aqui ele bota 2 plus também. É, aqui entrou o nome do coautor dele, 2014-2015, GPL2+,
2014-2015, GPL 2+, 2014-2015, GPL 2+, 2014-2015, GPL 2+, 2014-2015, meus autores, GPL 2+, aqui também está certo. Aqui está tudo certo. Também. Ok. Fechou. Então, tá certo o copyright dele. Tá certo o copyright dele, tá? Bom, continuando, vamos ver docs. README e example. Bom, vamos ver o que é isso. Aqui ele está explicando o que faz, está interessante. Dependências, uma vez que ele é autor, ele bota as dependências, então realmente é para Python 3, ninguém é melhor do que o autor para saber disso. Confirma a licença aqui embaixo. Ponto, ponto, barra. Ele colocou todo o diretório como exemplo, né? Tudo bem. Roles. Ele está usando aqui o modificador Python 3. No clean ele está fazendo um RM de algo que foi gerado, que é o eggginfo. Está certinho. Aqui no install ele está dizendo qual é a raiz para instalação. Ok. Format guilt, tá ok. Upstream é a chave dele. Watch. Ele botou aqui a chave, o GitHub. Tudo certinho. E o scan para ver se esse watch está funcionando. Tá lá, ó. A versão remota é 2 e a local é 2, então tá tudo certo. Pacote muito bem feito. Não posso nem reclamar dele ter duplicado a licença. Porque aquilo não é um erro, né? Aquilo é uma boa prática, aquilo que eu falei. Dá mais visibilidade. Mas o pacote está muito bom. Realmente não tenho do que reclamar. Eu vou fazer os checks finais, né? E de repente, dependendo como seja, esse pacote sobe. Eu vou até fazer o seguinte: vou voltar aqui e vou fazer um dpkg source menos x no DSC para colocar de volta aquele copyright. Deixa eu ver o que tem aqui em doc. Ok. Que tem nesse lift? Example. Vou fazer um trim example para abrir ele todo. Ok, tudo bem. Tem um teste lá. Tudo bem. Opa, quero entrar em Debian. Vamos ver de novo. Agora com a última olhada, visão final de sponsor. Tá fechando o bug certo? Compat está aqui. Control. É um framework, né?
Ok, tudo bem. Copyright voltou ao que era. Eu posso, por exemplo, fazer o upload e sugerir que ele mude isso. Tá? Não tem problema. Mas, querendo ou não, o copyright está certo. Ele não está errado. Tudo bem no docs. A gente lembra do docs. O roles também, né? Tá tudo certo lá. Eu fiz um comentário aqui que não é lixo, é um comentário para saber o que está acontecendo. Certinho. Certinho. Ah, e uma coisa interessante que eu faço também, isso aqui eu não falei em momento nenhum, se bem que tem lá no guia de empacotamento, Pocket, você vê a última linha de cada arquivo dentro do diretório Debian para ver se não tem espaço em branco, enter demais no final. Se tiver um enter a mais, vai aparecer o enter aqui, ó. Tem lá no copyright. Só o copyright tem esse enter a mais. Ó, tem uma linha a mais aqui. Isso aqui até eu mesmo posso tirar que não prejudica o pacote dele, tá? Pelo contrário, agora não tem linha a mais. Ok. Só conferindo de novo o copyright, ver se ele está original, porque ele é plus, e tem que estar escrito aqui ON, e aqui também, ó, ON, tá? É o copyright que vem do Debian, o modelo que vem do Debian, dizendo que tem a versão completa aqui e tudo mais. Ok. Ok. Vamos fazer um debug. E aí ele precisa dessas dependências aqui, ó. apt-get install dependências de construção. Enquanto instalava, eu parei a gravação. Agora que terminou a instalação, podemos fazer o. Estamos de volta e podemos fazer um debug. De novo um debug. Então o pacote constrói duas vezes. Ok. Vamos assinar, porque pode ser que essa assinatura já fique valendo. O pacote está muito bom mesmo. Ah, vamos entrar. Aliás, já estamos no Debian. E o scan já fizemos. Vamos fazer um spell no control. Então aparece mais o nome dele aqui. Tudo certo, nada demais. Vamos fazer um tree aqui no Lift que foi construído. Binário Lift e certinho, ó, o srlib python 3 gist packages lift, tudo certinho. Aqui está o sr share doc com os exemplos e tudo mais. Manpage. Ok. Ele tem. Eu não mostrei, mas eu tinha visto já. Ele foi zero lint, né? Tá aqui o lint rodando, não tem nada. Tá? Então ele gerou esse giratório lift lá dentro, tá tudo certo. Tudo certinho. Difícil no Mentos pegar um pacote desse nível. Esse cara já tem um nível de empacotamento muito bom. A gente pode até dar uma checada aqui quem é ele, ó. Vindo aqui no Mentos Lift e vendo a página de QA dele. Ele, na verdade, esse é o primeiro pacote dele. Interessante.
Ele já fez um outro upload que alguém fez por ele, mas provavelmente isso aqui tem alguma situação de pertencer a um time, alguma coisa assim. Não. Não, não é o primeiro pacote dele. Estranho. 2010 ele já tinha pacote, ó, o pacote. É que tá lá no old stable. Então ele já tem uma noção mais antiga de empacotamento. Com certeza. Bom. Tá muito bom o pacote mesmo. A próxima checagem que a gente vai fazer aqui é do Call Builder, né? Vamos ver como é que constrói. Eu já fiz menos menos update antes de iniciar a gravação, tá? Call Builder vai fazer toda a instalação. Construiu. Vamos aqui a mais uma checagem que eu gosto de fazer. Essa é importante para quem é sponsor, que é para ver se o empacotador, aqui é muito pouco provável porque ele é upstream também, mas é para ver se o empacotador não está dando golpe no sponsor, né? Ou seja, tinha algum problema lá no pacote que ele ficou com preguiça de fazer um patch ou achou difícil ou coisa assim. E esse é só um exemplo, né? E aí foi lá, mexeu direto no código-fonte do upstream e targiou de novo e colocou como sendo o código-fonte original do upstream. Então nós vamos fazer o seguinte: vamos pegar o código dele, que a gente pode ver aqui no Debian Copyright, da onde ele fez download, lá do GitHub, né? Vamos botar aqui. Releases. Ele está empacotando 2.0.0 mesmo, né? E a gente tem o tar.xz aqui que ele usou. Antes ele estava usando tar.gz. Seria bom ele botar um tar.gz para ver, inclusive, os empacotamentos anteriores, mas como ele é upstream e agora está usando tar.xz também, não tem problema. A gente tem uma garantia de que ele sempre terá o pacote pronto aqui no que ele deseja, né? Agora a gente vai vir aqui, vai fazer um wget. Ok. Se a gente fizer um ls-lt, vai ver que tá o tar.xz aqui e o orig tá aqui. Os dois têm o mesmo tamanho. O que vale é um md5, né? Conferir hash. Hash this. Mesmo hash, então os fontes são originais. Esse orig aqui tá certinho. Nossa, esse pacote está perfeito. Isso aqui é o sonho do sponsor, pegar um pacote desse, tá? Finalmente, eu já assinei tudo. Vamos lá fora. Vamos ver o changes, como ficou. Tá aí. Lift, o nome dele como mantenedor. Tá? É o bug que está fechando. E isso aqui vai para a fila new, né? É um pacote novo para entrar no Debian. Na próxima aula eu vou explicar o que é a fila new. Mas é um pacote novo entrando no Debian. Então, uma vez que nós fizemos todas as checagens que são necessárias,
a gente faz aqui um deput do changes. Foi para o Debian. E agora a gente faz o seguinte, ó. A gente pega ele é o Lift, né? Com certeza tem essa mensagem lá no meu Gmail. Tá aí o pedido. E aí o que que a gente faz? Esse aqui é o RFS, tá? Não é o ITP. O RFS a gente pode fechar. Vamos fechar o bug e dizer que fizemos o upload. Faz assim, ó. Responder a todos. Aí eu vou fazer aqui. De Heriberto ProBR, eu vou virar Heriberto Debian. E aí eu faço o seguinte: não vou responder pro sistema. Eu vou responder pro bug e para ele. Mas como eu quero fechar o bug, eu faço o seguinte: eu dou um comandinho aqui no próprio e-mail, ó, 781 252 traço done arroba bugs.debian.org. E aí o que que vai acontecer? Esse traço done vai fechar o bug, tá? Então eu vou colocar aqui, ó. Eu nem vou fazer aquela sugestão, porque deu para ver que ele sabe o que está fazendo, ele prefere esse formato, tá? Então é besteira eu ficar sugerindo uma coisa que ele já está cansado de ver e ele decidiu fazer assim. Com um novato a gente sugere, mas como aquele não é novato e deu para ver que é a opinião dele, ele quer daquele jeito, não vou sugerir nada. E aí, tá aqui o bug dele. Enviando, o bug de RFS vai ser fechado. E vai ficar só o de ITP. O de ITP vai ser fechado quando o pacote entrar no Debian. Então, depois na próxima aula eu vou explicar como isso se processa. Enviar. Pronto. Daqui a pouco vai chegar no meu e-mail um aviso dizendo que esse bug foi fechado. Certo? Bom, vamos pegar mais um aqui para a gente ver. Só mais um. Deixa eu fechar isso aqui. O e-mail eu vou deixar aberto que eu posso precisar daqui a pouco. Tá. Aqui, esse foi do tipo ITP, né? Estava no wishlist a ITP. Agora vamos pegar aqui de cima um normal. Deixa eu escolher um aqui. Vou pegar esse NIM. Parece que é simples. Tem cara de ser simples pelo nome. Ok. Vamos ver se alguém já fez algum comentário. Não. Ele é um pacote que já existe no Debian. A gente tem que confirmar a situação dele. Teoricamente existe, tá? Primeiro. Petcache search. NIM, como é um nome muito comum, pipegrep, iniciando com NIM. Ué, não apareceu. NIM traço doc, que é um dos binários que ele constrói. Não tem. Vamos ver se tem WNPP disso. Aqui, ó, ITP. O pacote está mal posicionado. ITP, ele não existe no Debian. Vamos confirmar no package, só por desencargo, mas no packages.debian.org.
aliás, desculpem, packages.qa.debian.org nin. Não tem. Vamos ver o ITP dele. Para começar, vamos vir aqui no. Vamos ver aqui a page desse cara, se ele tem alguma coisa no Debian. Tem. Tem pacotes no Debian. O nin teria que aparecer aqui. E nin. Ele está marcado como pending. Se ele está marcado como pending, ele já está na new. Alguém fez o upload desse pacote. Então, esse RFS não devia mais existir. Tá? Esse RFS não, request for sponsor não deveria mais existir. Até porque, se ele fez o upload, ele já fez correções no pacote e tudo mais. Então, vamos confirmar. Lá na new é onde entram os novos pacotes que o nin está lá. A gente pega o ftp master.debian.org aqui, ó, https. Vamos pegar a new. E vamos ver o nin. Nin. Tá aqui. Há uma semana foi feito o upload. E tá aqui o ITP. Então, nada de RFS. Já chegou aqui no meu e-mail, mudando de assunto rapidamente. A gente vem aqui voltar. O Lift. Vamos procurar ele aqui. Lift está aqui. Se a gente der uma atualizada. Está exatamente aqui, ó. Não está mais, desapareceu. Se a gente procurar de novo por Lift, está aqui, ó, nos bugs resolvidos. Mesma coisa ao NIM. Mesma coisa ao NIM. Então o NIM, o RFS, o pedido de sponsor, tem que ser fechado. É um pacote que não é mais preciso. E outra coisa, ele estava no lugar errado, ele tinha que estar lá no wishlist. Ah, então nós vamos pegar exatamente esse pedido aqui. Vamos pegar aqui o nome do camarada. Vamos responder a todos. Fechar aqui e vamos dar um 781 550 traço don arroba bugs.debian.org. Na verdade, esse done já substitui este de cima. Se quiser tirar, pode tirar de qualquer forma que você escrever aqui, vai chegar lá no bug, tá? A única diferença é que além de chegar no bug, fecha o bug. O 781550. Tá? Só confirmando, o ITP tem outro número, 778330. Nós estamos fechando o bug referente ao RFS. Pronto. O pacote já está na new e eu vou fechar o bug. Daqui a pouco ele fecha. Tá ok? Mas agora eu vou ser mais rápido. É só para vocês verem algumas situações de envio de pacotes pelas pessoas. Eu vou pegar. Vamos testar esse daqui.
WX Maxima. Ele está querendo adotar. Bom, Gunter. Esse não é aquele cara? Lá do H2N e tal? Não tem mensagens extras aqui. A outra mensagem que aparece é dele mesmo. Vamos dar uma olhada. No Mentors. Qual é a situação desse pacote? Mas eu fui no lugar errado. Vou pegar aqui, WX Maxima. Um direto na raiz do Mentors. Package list. Esse não vale porque já é do mesmo cara. Eu só quero ver aqui a situação. Já tem um comentário que é dele mesmo. Mas já tem aqui problemas na, no, de copyright. Tem problema de assinatura. Mas a assinatura é opcional, né? Tem problema de copyright. Vamos pegar um outro pacote de uma outra pessoa, porque a gente já viu que esse aqui realmente não tem muita noção de empacotamento. E o objetivo da aula é mostrar assim o que que as pessoas fazem, e vocês já viram como é que esse aqui trabalha, né? Vamos pegar esse SyncTerm aqui, que está marcado como ITP. Se é ITP, está no lugar errado. SyncTerm, vamos dar uma olhada inicialmente no Mentors dele. Ele produz dois binários. Um monte de lint aqui. No caso de upstream, não tem problema. Assinatura não tem problema, upstream não tem problema, mas tem aqui erros ortográficos ou gramaticais que não foram corrigidos, tá? O nome desse programa então é SyncTerm. Ele está fechando esse bug aqui que teoricamente será um ITP. Antes vamos ver se alguém comentou. Ó, já tem um comentário aqui. Olha o que eu falei para vocês. Eu não sou um DD, então ele não pode fazer sponsor, mas ele está ajudando, ele está dizendo tudo que ele achou de errado no pacote. E o cara que empacotou é esse daqui da Argentina. Ele está respondendo aqui. Então já houve uma ajuda de alguém. Isso é legal. Qualquer um pode ajudar. Vamos dar uma olhada aqui nesse. Ó, Initial Release, Closes, 79, 739.035. Se a gente voltar aqui. Vamos ver o ITP se tem comentários. ITP. Aqui tem um comentário do Fernando Toledo, também da Argentina. Peraí, é a mesma pessoa, não é? Ragnarok. Eles usam a mesma figurinha aqui. Várias mensagens dele mesmo, dizendo o status do pacote, mas enfim, não tem nenhum comentário externo. Vamos ver a situação desse SyncTerm aqui.
apt-cache search sinkterm, não tem nada. WNPP vai mostrar o ITP. Está aqui o ITP. Então, confirmado. Vamos ver o QA do Fernando Toledo. Isso também é legal, porque baliza um pouco a gente, né? É aqui que a gente já deu uma olhada aqui nos lintians. E aqui a gente pode ver o QA do Fernando Toledo. Não tem nenhum pacote. Ah, Fernando Toledo é ele mesmo. É ele mesmo. Ele usa mais de um nome. Eu recebi uma mensagem aqui dizendo que o Lyft está no Debian, na fila new, para ser analisado. Na próxima aula eu vou falar o que é a new, tá? É a primeira vez que um pacote entra no Debian, ele é analisado manualmente por uma equipe, que é FTP Master. Mas continuando aqui, ele tem inclusive um DFSG. Dá uma olhada rápida nesse pacote. Ah, outra coisa, está confirmado que ele é ITP, né? Última confirmação, última chance, changelog. Que a informação que está ali, na verdade, vem do changelog, mas mkd sinkterm. deget-u. É um pacote DFSG, então ele teve que tirar alguma coisa lá dentro, de lá de dentro. Em consequência, para tirar essa alguma coisa, ele tem que ter feito lá no diretório Debian um readme source, explicando o que ele tirou. Ok. Vamos lá no sinkterm. Tem dois diretórios aqui de código, né? Parece ser um pacote mais complicado. Vamos dar uma olhada só por curiosidade de cara aqui no readme source. Aí depende de libraries de terceiros que são incluídos no tarball. Tá. Legal, ele botou referências, tudo, legal. Até aqui tá tudo bem. Initial release. Então, se é initial release, está errado o posicionamento desse pacote. Ele tem que ir para o wishlist, ele é ITP mesmo, né? Então, vamos fazer duas ações aqui. Vamos pegar o número dele de bug. Vamos pegar aqui o programa de e-mail, Sylphid. Vamos escrever aqui o seguinte, vamos mandar para control, tá? E vamos pegar o bug aqui duas vezes. Vamos botar aqui, ó. E title. Opa. Fui no lugar errado. Aqui. Vamos colocar aqui um traço aqui, tá? E vamos botar agora aqui a severidade. Para mandar ele lá, o thanks, se não tem texto adicional, é só pro control mesmo, o thanks, ele é opcional, tá? Se é só para o control, não tem problema. A severidade dele tem que ser wishlist, porque ele é ITP. Então, vamos enviar o comando. Ok. E vamos dar uma olhada bem rápida nesse pacote. Vamos ver o compat dele. 9. O control. Seção de comunicações, opcional. O
O GCC é dispensável, porque o Deb Helper já vai chamar o GCC, tá? Não precisa colocar GCC como dependência de construção. Está tudo bem aqui, ele está fazendo o controle lá no GitHub dele. Arquitetura, essas duas aqui. Tem que ver se esse pacote só constrói para essas duas arquiteturas. Isso tem que ser pesquisado, conversado com ele. Aqui está a descrição longa, não vou parar nela. E ele está fazendo o segundo pacote de debug. Debug é sempre extra, tá? Sempre extra. Debug symbols. Aí esse pacote contém os símbolos de debug. Bom, já tem coisas a verificar aqui, ó, tem espaço a mais aqui. Tem coisas a serem verificadas, mas eu não vou me aprofundar muito nesse pacote, porque vai ficar muito extenso. Vamos dar uma olhada na cara do copyright. Ele colocou geral aqui. Ele já está usando um formato que não é o indicado. Ele tinha que fazer um files para esses elementos aqui, dizendo qual é a licença. Então não é assim. Ele não falou qual é a versão da licença. E ele está empacotando em LGPL 2.1. Eu sempre sugiro que o camarada, se ele for usar GPL ou LGPL, ele coloque um mais no empacotamento para facilitar para futuras versões, tá? Mas isso aqui é da pessoa. Bom, isso aqui a gente teria que analisar arquivo por arquivo para ver como é que está feita a parte burocrática lá de licenças, se está certo, tudo mais. Docs. Ele está instalando o Debian Readme MD. Ele não deu um enter final no docs, por isso que juntou aqui, ó, tá? E se a gente dar uma olhada nesse Debian Readme MD, tá errado. Isso aqui, pelo que parece, foi ele que escreveu. Então não é readme.md, é readme.debian. E aí não precisa de ninguém instalando, ele se instala sozinho. Tá? Vamos depois ter que verificar isso. Seria o caso de perguntar para ele nas críticas, né? Olha, se foi você que escreveu, tem que fazer tal coisa e tal. Readme source já vimos. Vamos ver o roles. Tem aqui um lixozinho aqui. Isso aqui não precisa. Isso aqui o além dele ter feito um, ele está encaixando o CPP flags dentro do C flags para não ter que fazer um patch. Não é a melhor saída. Ó, chegou ali um e-mail dizendo que foi processado o meu e-mail de comando. Então agora esse camarada aqui, ele deve ter passado do normal para o wishlist. Vamos ver, ele está aqui, ó. Vamos carregar. Eu dei um F5 aqui, né, para recarregar a página. Ó, sumiu. Aqui embaixo no wishlist, ele vai aparecer aqui. Tá ele aqui, ó. Já com o nome, tudo direitinho. Tá? Bom, será que isso tudo aqui é necessário mesmo? Um empacotamento está meio complicado. A gente tem que parar para analisar isso aí para ver se está certinho. Ele fez alguns overrides que a gente tem que fazer a análise. Isso aqui, se for arquivo, ele pode jogar dentro de um arquivo clean, Debian clean, não precisa desse override complicado aqui.
Eu tô achando que esse Rawls poderia ser bem mais simples. Depende de uma análise, mas parece que poderia ser bem mais simples, tá? Como eu falei, eu não vou perder muito tempo nesse pacote, só quero mostrar o que está acontecendo. Tudo bem. Vamos ver se o U-Scan funciona. Não funciona. Não funciona. Voltou vazio, ó. Tá? Ele pegou esse site aqui. É bem possível que aqui tenha um traço, ó, tá faltando um traço, parece. Vamos lá ver. Inclusive aqui diz que é para Linux e eu não estou vendo, em princípio, passando o olho rápido, nenhuma restrição a i386 e a AMD64. Pelo contrário, ele funciona em um monte de lugar, ele deve compilar em qualquer arquitetura. Tem que se dar uma olhada nisso. Ah, ele pegou daqui o download, ó. Ou diversos. Ele aqui não fornece versão, pelo que eu estou vendo. Então ele fez meio que um chute ali. Ele não deve saber lidar com o Debian Watch. Ele fez um chute ali para ver o que que vinha. O que vier veio, mais ou menos isso. Porque aqui não tem nada que realmente dê uma versão. Agora aqui deve ter, né? A melhor coisa é fazer a versão, o download daqui, ó, apontar para cá, ó. Aqui tem as versões todinhas. Então, usando aquela fórmula mágica do SourceForge, a gente consegue pegar todas as versões existentes. Tá? Bom. Tá mal feito ali, tem que falar com ele para fazer corretamente. Finalmente, antes de tudo, né? Não, finalmente vamos fazer um debug para ver o que acontece. Ele depende aqui para construir, ele ainda depende disso aqui e disso aqui. Nossa, vai instalar muita coisa, 35 mega. Assim que terminar de instalar, eu volto. Vou deixar instalando aqui. Então, agora que tudo foi instalado, vamos fazer o debug. Tem uma série de warnings no código, mas está construindo, pelo menos. Uma construção um pouco demorada. Então, assim que construir, eu retorno. Construído, já temos aqui os lintens que nós vimos lá no Mentos, né? E já vamos mandar construir de novo. E ele constrói, pelo menos os RMs que ele colocou no clean estão funcionando. Ok, eu vou fazer apenas mais três verificações rápidas. Lembrem que eu não estou fazendo uma verificação a fundo desse pacote, estou fazendo só mais uma demonstração, né? Então vamos pegar aqui o build dele e vamos fazer um blhc. E aí vocês vão ver isso aqui, ó, non-verbose, isso aqui é um problema. Quer dizer que ele não está mostrando como foi a construção de várias partes do pacote. Então não dá para avaliar se o hardening está sendo aplicado ou não.
falar com ele para pedir para o upstream dar um jeito no problema, porque é interessante ter os verboses para a gente ver se tem problema de hardening, de algum problema sério de compilação, alguma coisa assim. Um outro teste rápido que eu quero fazer é entrar lá no pacote, né? Aliás, já estava lá dentro, lá no Debian, aliás, e dar um try aqui para a gente ver como é que ficou. Tá, tem manpage, tem executável, tem ponto desktop que vai colocar ícone na tela, na tela não, no menu, essa coisa toda, né? O DBG. Tá aí, foi gerado um símbolo de compilação para debug. Ok. E eu também quero ver o seguinte, um call builder em cima dele. A última verificação que eu vou fazer agora, lembrando que esse pacote, ao que parece, não está em condições de ir para o Debian, tá? Já deu para ver aí vários probleminhas, mas uma vez que a gente está olhando o que acontece, até para se a gente for mandar um e-mail pro empacotador, né, saber o que dizer para ele, né, todos os pontos que estão com problema, vamos fazer o call builder. Lembrando que ainda a gente teria que analisar com alguma profundidade a parte de licença para ver se o Debian Copyright está todo certo, né? Aqui ele está instalando as dependências então para construção. Construindo. O meu call build ele roda um pouquinho mais rápido do que o debuild porque ele está usando memória, tá? Ele está usando RAM disk. Mas o call build original ele usa disco. Eu pretendo na próxima aula falar sobre isso, call builder na RAM disk. Vamos esperar finalizar. Está finalizando aqui. Tá, ele construiu, chegou no final. Esse pacote, ele não tá tão ruim ao que parece, ele é mais complicado, é diferente. A gente tem que dar uma orientação pro empacotador para ele fazer umas coisinhas, umas melhorias, né? Mas ele realmente é um pacote complicado. Então, sendo assim, eu vou terminar por aqui a nossa aula 5, que teve por objetivo mostrar algumas situações no Mentos, deu até para a gente fazer o upload para o Debian, né, hoje, e aprendemos também mais algumas coisas sobre a manipulação de bugs também. E por enquanto ficamos por aqui. Até a próxima aula, aula 6. Até logo.